I want you to breathe all this in. Olá pessoal, eu me chamo Marco, estamos de volta aqui mais uma vez trazendo para vocês uma ISO que se assemelha muito a Windows 7. E para provar isso pessoal, eu estarei indo aqui no gerenciador de tarefas para nós conferirmos o desempenho dessa máquina atualmente pessoal. Ela está consumindo 2% de CPU e 29 processos. Então é uma ISO que vale muito a pena para vocês que tem uma máquina antiga aí na faixa aí de 2019 até 2017, segundo as informações que obtive do editor, né, dessa ISO, que é o Gleidson Lima, pessoal, que eu tô desde já deixando os créditos. Ele chama essa ISO de Indus Turbo 10, Indus 10 Turbo, né, iOS, certo? 1607, ele vai vir com o nome de X, mas é iOS, tá pessoal? Então a gente vai conferir aqui agora, pessoal, e vamos ver aqui a versão mais uma vez. Vamos confirmar se é a 16, né? 1607, tá? Eu estarei digitando aqui corretamente, certo? Para a gente conferir aí, ó, 1607, compilação do sistema operacional 14.393.5648, tá? Essa versão aqui é 2016 da Microsoft Corporation e é Pro, tá? É 10 Pro, tá? E atualizada, tá bom, pessoal? Se vocês querem saber de atualização. E essa versão que eu escolhi é a versão sem Windows Defender. Também temos opção com Windows Defender. Você escolhe na hora da instalação, tá bom, pessoal? Então, se você tem máquinas mais fracas e busca uma ISO muito mais otimizada, muito mais leve, a melhor opção é essa daqui. Já vocês que têm máquinas muito modernas, que sempre você está atualizando os periféricos, os equipamentos, placa de vídeo, placa-mãe, essas coisas assim, então... existem ISOs também mais modernas, mais compatíveis com essa versão aí de computador, tá? Então a atualização foi realizada no dia 6 de fevereiro de 2023. Porque às vezes a pessoa reclama, ah, mas essa ISO aqui não tem drive de rede, não tem isso, não tem aquilo outro. Não é o caso dessa, né? Mas há outras ISOs que a gente posta aqui no canal, tá, pessoal? São para máquina mais fraca, entendeu, pessoal? Então você que tem uma máquina muito boa, muito potente, você que tem condições, então você... tem que procurar uma ISO assim mais, né, atualizada, né? Aqui é uma versão antiga e para máquinas antigas, porém atualizada, tá pessoal? Então tem essa diferença aí, tá bom? Então tem ferramentas aqui, ó, que você pode estar fazendo a limpeza de disco, tá? Que já vem. E tem essa limpeza de disco aqui também que é diferenciada, tá bom, pessoal? Tem navegadores aqui já para você escolher sem ter aquela dor de cabeça de estar baixando o navegador. Você já tem aqui um atalho, tá? Para navegadores como SlimJet, Firefox, Edge Chrome, Chrome, Brave, tá? Tem esses navegadores aqui, família, tá bom? Ele tem um 7-zip e um hack. É típico do das versões do Gleidson Lima, sempre tem esse pack aqui para adiantar o lado, tá, pessoal? Então, são as atualizações que eu mostrei para você, tá? Tem uns temas também. Tá certo? A gente vai dar uma olhada aqui também se tem temas. Tem um Start LS Back só para otimizar mais ainda a barra de tarefa, deixar mais leve, tá?
É um sistema de barra de tarefa mais leve, tá? Se você quiser conseguir essa tal licença aqui, pessoal, deixar o vídeo aí na descrição, no comentário fixado aí para adiantar seu lado aí, beleza? E é isso, galera. Aqui tem, então, não tô vendo nenhum tema, mas para você que quer uma ISO leve, que você quer uma ISO otimizada, muito boa, muito light, tem um sistema aqui de limpeza também aqui, ó, para você limpar, tá bom? Um atalho muito bom aqui, você limpa rapidinho, tá? Não tem que ficar abrindo um monte de coisa para limpar, tá, pessoal? Então é isso, galera. Eu creio que esclareci bastante as suas dúvidas a respeito dessa ISO, tá? Tem aqui a Cortana, tem a calculadora, tem a loja também da Microsoft, tá certo? Caso ela não venha a funcionar, você vem aqui em gerenciador de tarefas. E ativa o Windows Update aí, talvez ele esteja desativado. E quando ele está desativado, a loja não funciona, tá, pessoal? Então a gente sempre vem aqui nos serviços e faz esse caminho que eu fiz aqui, ó. E ver aqui se o Windows Update está funcionando normalmente, tá? Vamos fechar aqui. Caso você queira instalar a loja, nós temos vídeo aí, tá? Aqui no caso, se for necessidade de precisar de instalar uma loja, temos vídeo aí no canal, beleza, pessoal? E também com a atualização vai aparecer aqui o painel da Intel, tá? Ou da Nvidia. É bom e importante que vocês atualizem os drives, tá? Essa questão do drive aí é uma coisa que é feito manualmente, feito através de software, tá? Então você tem que estar sempre atualizando. Toda isso que você instala tem que atualizar drive, pessoal, né? Não vem assim. Vem com alguns drives já de fábrica, mas tem outros que você tem que estar atualizando. Fechou, pessoal? Tamo junto. Quero agradecer o carinho da audiência e terminar essa gravação aqui, mostrando para vocês também que os ícones são os ícones mais modernos, né? Tem o Stacia LS-Back. Você pode estar configurando aqui no disco local C, tá? E tá aí, pessoal. Pessoal, se você procura produtos aí, você quer fazer compras online, tá vindo aqui, ó, Stacia LS-Back, para você fazer configuração, beleza? Se você procura produtos online aí, pessoal, você fazer compras online, televisão, enfim, no geral, confira minha loja lá na Magazine Luiza ou na Amazon, tá? Nós temos uma lojinha lá, se você quiser lá dar uma conferida. Tem muita coisa boa para celular, para computador, muitos acessórios, tá? Vou deixar o link aí, tá? De muita coisa aí que com certeza pode estar te ajudando vocês aí. Se você estiver precisando, tá? Vou me chamar lá no Instagram que eu te mando o link para você fazer as compras através do meu link para eu estar ganhando também. Beleza, pessoal? Quero agradecer mais uma vez o carinho da audiência. Beleza? Vou deixar aí no comentário fixado, tornando-se membro aqui do canal, você tem o link direto e o conteúdo exclusivo. Tamo junto, um grande abraço e valeu!